Tem uma dica imperdível para você, farmacêutico e gestores de farmácia de manipulação. A Consulfarma começou o programa Revolução do Marketing Magistral, onde eu, Fred Capato e outros palestrantes e professores de cursos de vários temas vamos dar dicas imperdíveis para vocês. Eu vou falar, logicamente, de marketing digital, a qual é a minha especialidade. Então não deixe de ver o vídeo completo, acessando o link ou aqui embaixo ou o linkzinho aqui em cima. Te espero lá.